Vamos. Aí galera, lá nós de novo, Luizinho, Fernandinho, Austin, muito, Eduardo. Mas aqui de novo em outro lugar, galera. Pelo menos estamos tentando achar, né galera? Vamos tentar achar aqui. Onde nós passa, galera? Olha o sufoco que você é. Vida do explorador não é fácil não, galera. Né? Isso que é fácil, galera. Não é fácil não. Fácil, galera. Vamos que vamos. Ó, meio da horinha. Tá. Tá começando a chover, galera. Tá ficando meio complicado. Tá aqui, tá aqui. Cara, galera. Ó. Todo sujo, Alcha. Todo mundo tá todo sujo, galera. Tá tornando aí, ó. É, Luizinho, o negócio tá fácil não. Mas é isso, galera. Sem luta na conquista. É isso aí, vamos que vamos. Eita, puxa. Ai, ai, galera, você é louco. Vocês não tem noção, galera, ó. Olha, galera. Eles não tem noção. Eu fiquei até com medo, mano. Falei, o que é isso, mano? Onde eu tô andando nele? Galera, você é maluco. Tá com você? Todo mundo zoado. Gravação aqui. Todo mundo zoado. Salve. É. Olha a perninha do moço. Perna de passarinho. Você é doido, hein, mano? Cara, eu tô mais limpo. Limpinho. Pô, só tinha esse bicho. Galera, pelo amor de Deus, galera. Não chega nunca também, galera. Não chega nunca. Ah, Luizinho, a esposa dele tá lá, ó. Tá o Austin. Tá o Duzeira, que é o muito, né? E é isso, galera. Tamo. Ai. É complicado, galera. Estamos tentando chegar, galera. Estamos tentando. Nossa, tá meio complicado. Oh, desculpa. Bora. Bora. Eita, galera. Acho que...
Eu acho que encontramos, hein, galera. Finalmente, hein. Finalmente, galera. Ai, galera, que sufoco. Pelo amor de Deus, galera. Eu acho que esse foi a exploração mais difícil que a gente já fez. Até hoje, eu acho, né? Pelo que eu me lembre. Cadê eles? Tá ali, tá ali. Tá, tá vindo já. Tá muito longe eles. É, vamos esperar eles. Desculpa. E aí, Edu? Nossa. O que tá achando? Olha, só de conseguir chegar já valeu muito a pena. Olha esse negócio, olha aí, olha isso. Você é maluco aí. Cara, no meio do nada, galera. E aí, Alcho, o que tá achando? O que você tá achando daqui? Bem difícil. Bem difícil, né? Mas vale a pena? Vale a pena. É, você é doido. Tamo junto.